quente. Tá quente, viu? Nossa, um grande eu não sei não o que eu ia fazer. Vamos tomar um pouquinho com ele, porque eu não sei mais, que é muito difícil. Aê, fomos pra trás. Ó, o bicho dá aquela puxada. E as piabas atrás. Tem uma porrada de piaba aí, hein?